Fala pessoal, beleza? Aqui é o Gilmar, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez eu vou mostrar para vocês uma nova atualização, vou mostrar para vocês uma função aí bacana que poucas pessoas viram essa função que tem no WhatsApp. Vou estar mostrando para vocês agora nesse vídeo. Peço a vocês que deixem o like, não se inscrevam no canal, ativar todas as notificações para ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar aqui no canal, beleza? Então pessoal, vou mostrar para vocês também a versão e essa função aí bacana que vocês tanto queria apareceu aí no WhatsApp. Então, pessoal, saiu uma nova atualização aí recente aí do WhatsApp. A última versão aí é 23.25.10.76, beleza? Pessoal, chegou essa função aqui, ó, bacana também, que é filtros de bate-papo, que é filtros de bate-papo aí no WhatsApp para você filtrar todos os bate-papos que você já conversou aí. E bacana. Então vou mostrar para vocês essa função aí escondida que poucas pessoas viram no WhatsApp. É uma função aí que vocês muito queriam, mas poucas pessoas explorou essa função aí no aplicativo. Então pessoal, deixe seu comentário se você gostar, beleza? Vou estar trazendo sempre vídeos novos para vocês, atualizações de truques e funções aí do WhatsApp. Então vamos lá, galera. Vamos para o WhatsApp, vou mostrar para vocês agora. Então, pessoal, você entra aqui no seu WhatsApp, escolhe um amigo aí para você conversar e aqui em cima, no nome da pessoa, você vai clicar em cima do nome. Vamos descer aqui embaixo e vocês podem ver que logo abaixo aqui, ó, aqui em cima tem como você silenciar notificações e visibilidade de mídia, beleza? Logo abaixo, galera, tem criptografia, mensagem temporária e ocultar conversas aqui no WhatsApp. Então você pode ocultar essas conversas que você conversou. Se você não quer que as pessoas vejam suas conversas, você pode ocultar aqui, ó, as conversas no WhatsApp. Então essa conversa fica oculta, então você não vai poder entrar nela. Ninguém pode entrar na sua conversa, somente você, beleza? Então, pessoal, assim que você ativa isso aqui, vai ficar lá em cima oculta a conversa. Ao você apertar de novo em cima da conversa, ela vai voltar normal. Bacana, né? Então essa função aí poucas pessoas exploraram no WhatsApp e eu vim trazer para vocês aqui em primeira mão, beleza? Então é isso, galera, que eu vim trazer. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui e a gente se encontra no próximo vídeo.